Vila Pavão é uma cidade extremamente rural, formada por três etnias, em que se desenvolveu, né, com essas características. Então essa união, a princípio, antes de ter essa união, as etnias elas não se conversavam, elas não se uniam, né? Um tinha preconceito contra o outro. A partir da formulação de um projeto chamado Pumitafo, que uniu essas três raças, as três etnias, que começou então a desenvolver de forma mais harmônica a união do povo de Vila Pavão. O pescador que pesca de gudinho, o pescador que pesca de gudinho, o pescador que pesca labela, sapatai, cantai, samanai, de gudinho, dai, dai. O pescador que pesca, vem me pescar, pinquá. Que minha cascala nelo de gudim, que minha cascala nelo de gudim, que minha cascala nelo, labela sapatai, cantai, samanai, de gudim, dai, dai. Que minha cascala nelo, quando eu louri trovar. Num evento da Assembleia, nós montamos um estande onde falava do município. No último dia do evento, tinha uma apresentação cultural, onde o grupo de danças Piccolo Pavone, no qual eu participo, foi se apresentar. E na entrada da Assembleia, né, chegou um senhor, né, e apontou o dedo para mim e falou o seguinte: não aceito preto usando roupa italiana, não aceito preto com roupa italiana de jeito nenhum. Né? Na hora eu não tive reação de nada, então eu fiquei quieta no momento, calada, e entrei na Assembleia para ver a cerimônia de entrega de títulos. Na época Vila Pavão foi homenageado, todos os municípios. Aí eu chorei muito, tive uma reação do choro, de não fazer mais nada, porque quando a pessoa fala isso é como se ela estivesse fincando várias facas em você. É muita dor que você sente. Os integrantes do grupo abordaram esse senhor, ele falou que ele não estava falando de mim, mas estava falando do meu colete. Muitos não quiseram fazer nada em relação a isso, mas as pessoas que estavam do meu lado perceberam que foi um preconceito, nítido e explícito. Quando nós fundamos o primeiro grupo palmeirano, houve uma rejeição, houve uma certa discriminação. O grupo foi, de certa forma, expulso da sua igreja. Quando foi realizada a primeira Pumitafo, essas mesmas pessoas da diretoria viram essas apresentações folclóricas, que não era simplesmente dança, não era uma boate, não era nada disso. E aí eles convidaram o grupo, quer dizer, reintegraram o grupo à igreja. Assim também aconteceu um pouquinho com o grupo italiano, que surgiu logo depois, e com o grupo afro, que historicamente já tem uma discriminação na sociedade brasileira, de forma geral. Vila Pavão, a cultura em si, é uma miscigenação, né? Não existe aquela coisa, nossa, não, vai ser só um grupo, que isso? Pelo contrário, é uma união muito interessante, que assim, tem que ser mesmo estudada, tem que ser contemplada, porque não é todo estado que tem essa diversidade cultural. Eu tenho a participação no grupo afro do município de Vila Pavão, coordeno um grupo chamado ABA, junto com outros parceiros, né? Outras pessoas que colaboram comigo. Então a gente faz um trabalho de resgate da cultura, tanto na dança quanto na culinária, né? nas manifestações em geral. Um povo sem cultura é um povo sem história. Essa união das etnias, ela levantou muita autoestima do nosso povo. E um povo com autoestima elevada é um povo que tem facilidade de implementação de projetos, que tem facilidade de valorizar a sua história, o seu passado, entende melhor o seu presente e sonha com um futuro melhor. Eu acho que isso que é o grande exemplo que nos orgulha e que nós podemos perceber. Além da união dos próprios grupos entre si. Nós temos negros que casaram depois com pomeranos casaram com italianos, negros que casaram com italianos, vice-versa. E hoje nós temos então uma raça genuinamente brasileira, formada por todos esses grupos. Não do ponto de vista só genético, mas do ponto de vista também
cultural, do ponto de vista do desenvolvimento econômico de Vila Pavão, que acho que a cultura é essa argamassa da sociedade que ajuda a fortalecer o desenvolvimento econômico e torna uma cidade, torna uma comunidade, torna um povo muito mais bonito. No momento que você não tem medo de você mostrar a sua etnia ou querer conhecer a etnia de outra pessoa, você está chamando a pessoa a descobrir novas culturas, né? Então, eu acho que quando a pessoa me vê da etnia africana, dançando, gostando, que eu gosto da culinária, eu gosto da história, né, italiana, igual pomerana, quando eu era do grupo pomerano, eu acho que é interessante sim, você não ter medo. Essa união traz muitos benefícios para a população pavoense, porque a gente percebe que a partir da união dessas três etnias, a gente não vê mais preconceitos como há um pouco tempo atrás, né, em que uma pessoa pomerana não poderia conversar com uma pessoa afro, e uma pessoa afro não poderia visitar uma casa de uma pessoa pomerana. Então hoje essa união dessas três etnias possibilitou isso, possibilitou a aproximação das famílias, possibilitou uma maior integração entre as comunidades. Em 2005, a Pomita Afro foi indicada por um grupo de alemães a uma igreja católica da Suíça, que tinha um projeto de premiar instituições ou eventos a nível de mundo que fizessem integração das etnias. Porque no Oriente Médio e também na Europa se tem muito conflitos, guerras por causa das questões étnicas e por causa das questões religiosas e outras questões mais. E aqui em Vila Pavão, esse evento justamente fazia o contrário, propunha a integração das etnias. Então, um grupo da Alemanha indicou a essa igreja para a gente receber esse prêmio. Lógico que a gente não recebeu o prêmio, mas a indicação para nós já foi um motivo de grande orgulho e de reconhecimento do trabalho que a juventude, que as escolas, que as igrejas de Vila Pavão faziam em cima dessa questão da cultura étnica. Conversar e debater mesmo. O que está acontecendo? O que está faltando? Eu acho que ainda falta um grande passo na questão de conversar para os próprios grupos avançarem. Tá? Assim, uma opinião muito séria que eu acho que precisa, é necessário. Mas nós já estamos caminhando para que isso aconteça. Eu acho que a gente tem que efetivar mais esse trabalho. É muito importante. E no momento que a gente fizer isso, a gente vai ter muito mais força do que a gente já tem.